você é tudo, sabia? Você merece isso muito mais, minha princesa. Ai, para, seu danadinho. Você que é minha danadinha. Ai, seu safadinho. Não faz isso que você sabe. Ai, você não tem jeito mesmo, né? Você é meu deguinho. Eu já te disse que você foi a melhor coisa que me aconteceu? Ai, não, para, Edu. Você que foi a melhor coisa que me aconteceu esse ano. Esse ano não, esse século. Adoro essa sua gargalhada. Adoro mesmo. Calma, Amanda. Você descobre que tem uma galhada na sua cabeça e você me pede pra ficar calma. É, né, amiga? Se continuar assim, vai ter um treco. Vou matar o Edu. Quem ele pensa que ele é? Ai, amiga, vambora. Sabe, não tem ninguém aqui. Olha só. Vou matar o Edu. Quando eu encontrar ele, vou matar aquele desgraçado. Você sabe, né? Aposto que é a invenção daquelas meninas. Elas não gostam de ver ninguém bem. Aquele infeliz tem que estar em algum lugar, Amanda. Não me chama de Amanda! Eu falei pra você que eu não gosto de ser chamada de Amanda. Ai, relaxa. Deve ser invenção daquelas invejosas. Elas não gostam de ver ninguém feliz. Só que a fama de corna vai correr à escola. Já já tá nas redes sociais. Você entende o que é ser desmoralizada na rede mundial de computadores, Amanda? Espera. É a Gabi. Isso aqui. Alô, Gabi? Fala onde? Fala logo. Tá. Tá. Obrigada. Descobriu onde ele tá? Vem comigo. Edu agora é homem morto. Ai, pera, calma, sou eu. Pronto, o que você vai fazer agora? Olha lá os dois, mãos dadas, Amanda. Vou matar você, Edu. Ai, amiga, pronto, você já viu o que você queria. Sei lá, vambora, você fala com ele depois. Você deve estar louca, né? Eu vou acabar com essa festinha agora. Ai, só me deixa longe disso, tá? Eu não quero me envolver. Então, embora. Você só serve pra atrapalhar mesmo? Ah, é. Então é assim? Então tá. Vai lá então, ô cornuda. Vai lá e recolhe seus galhos. Sabe por quê? Porque pra mim já chega, eu vou embora. Fui. Vai. Agora é com você. Eduardo da Silva Pinto. Sabe o que eu mais gosto em você? Fala pra mim. Fala pra mim, Edu. O que você mais gosta nessazinha aí? Que isso, Edu? Edu, é assim que ela te chama? Eu pensei que só eu tivesse o direito de chamar assim. Calma, Mariana. Não é nada disso que você tá pensando. Alguém pode me explicar o que tá acontecendo aqui? Calma, Carla. Calma, tá tudo bem. Carla, é esse o nome da psicateira? Edu, você vai deixar ela falar assim comigo? Olha só, da próxima vez que você chamar de Edu, eu meto a mão na sua cara, tá me ouvindo? Psicateira. Edu, você vai deixar ela falar assim comigo? Dá pra parar? Eu exijo uma explicação agora, Eduardo da Silva Pinto. Mariana. Carla. Carla Mariana. Enrola, Edu. Tá bom, Mariana. Essa daqui é a Carla, minha prima de Patinga. É. De Patinga? Prazer. Gosta de pão de queijo? Edu, bem que você falou, né? Ela é muito simpática. Você nunca me falou de prima nenhuma de Patinga, Eduardo. Claro, né, Mariana? A gente namora há 2 meses. Não tem como eu te contar tudo da minha vida, né? Prazer, prima. Prima? É, prima. Ah,
Namorada de primo meu é prima minha também. Prazer. Então, vamos tomar um sorvete em família? Vamos! Vamos. Você é mesmo prima deles? É sim, Mariana. Vamos, vamos. Sai, vamos. A gente sai escondido pra beijar na boca e fazer amor. Sai.